pensar aqui o traçado da calça legging, a gente precisa da base da calça. Para quem já tem a base da calça, que já encomendou comigo, ou para quem já é aluno do meu curso online, é só pegar a base da calça e partir para a próxima etapa. Para quem ainda não tem, a gente vai traçar aqui rapidinho. Vou começar usando a base da saia reta, que eu já ensinei aqui no canal, vou deixar linkada aí para vocês, para a gente já pular uma etapa. Então, eu venho aqui, vou dar uma distância aqui da minha borda do papel para deixar margem para o gancho. Então, eu vou deixar aqui cerca de 10 centímetros, que é uma margem de segurança. Marco aqui 10. E posiciono aqui o meu molde na marcação. Aqui eu tô com a base da saia no tamanho 40, que me dá um quadril de 23 centímetros e meio, tá? A quarta parte. Eu preciso de aumentar isso aqui pra 26, porque se eu desenvolver nesse tamanho aqui, eu não vou conseguir botar no meu manequim. Então você faz a base da saia de acordo com o seu tamanho. E aí eu vou dar uma aumentadinha aqui. Pra aumentar proporcional, eu tenho que aumentar 3 centímetros, eu vou aumentar 1,5 pra cada lado. Então já vou aproveitar essa marcação aqui. 1,5 pra cá, 1,5 pra cá. E aí eu já consigo aumentar certinho a minha base. Então aqui eu vou traçar a frente. Puxo pra outra marcação pra fazer aqui a minha lateral. Na base da saia, a gente tem a marcação da altura do quadril. Então eu vou fazer essa marcação aqui, porque ele vai me ajudar a depois a marcar o gancho. Então eu vou vir aqui e marcar a altura do meu quadril, porque a altura do gancho ela vai vir abaixo dessa medida e gira em torno de 5 a 7 centímetros. Essa medida eu ensino a tirar na primeira aula do meu curso de costura que tá aí no canal. Então pra quem não sabe tirar a medida do corpo, dá uma olhadinha nesse vídeo. A minha altura de gancho é 27 centímetros, exatamente 7 centímetros a mais do que a altura aqui do meu quadril. Então essa medida aqui eu vou deixar passar da minha linha central da saia. Fiz aqui a minha linha do gancho. Agora eu vou pegar a base das costas, aqui a frente. E vou copiar aqui, alinhada com a linha do quadril da frente. Vou copiar a base da minha saia das costas. Aqui é costas. E eu vou prolongar aqui essa minha linha do gancho, que vai ser a mesma para as costas. E já vou deixar passar aqui também. Pro gancho de trás, eu vou calcular metade dessa quarta parte aqui do meu quadril. E vou colocar aqui. Pro gancho da frente, tudo isso daqui dividido por 4. Vou fechar esse quadradinho aqui usando meu esquadro. Dessa marcação do gancho, fechando aqui na linha do quadril, porque aqui a gente vai conseguir traçar uma diagonal bem certinha com 2,5, que vai ser a metade do que eu vou botar lá na parte de trás. Aqui eu vou fazer a mesma coisa, vou fechar aqui esse quadrado, puxando aqui da linha do quadril, faço uma diagonal e marco 5 centímetros, que é o dobro do que eu botei na frente. Com essas medidas eu já consigo vir aqui e traçar a curvatura do gancho da frente e das costas. A parte de trás eu venho aqui da linha da base, do gancho, passo pela medida da diagonal e encontro essa reta aqui, que é o centro-costas. Pra frente, eu só preciso fechar essa curvinha aqui, que eu já tenho o meu gancho da frente. Agora eu vou definir o comprimento total da minha peça. Eu quero uma calça que tenha 89 centímetros de comprimento, contando com o cós. Então eu vou marcar aqui o total e depois eu desconto aqui em cima o valor do cós. Então eu vou vir aqui. Aí agora eu venho aqui com o esquadro, faço a minha barra e vou encontrar aqui com a lateral. Vou fazer primeiro a parte da frente, depois eu faço a parte de trás. Vou vir aqui com a régua curva, pode fazer a mão livre também. Mas eu vou vir aqui fazer a parte interna da calça, até aqui na barra. E uma particularidade da calça legging é que ela não tem a costura lateral. Aqui nessa lateral não tem essa curvatura de quadril, então a gente vai deixar ela reta. Como esse tipo de modelo é fabricado em materiais com alta elasticidade, então a gente pode tirar isso aqui e descontar na elasticidade da malha. Então eu vou vir aqui e vou deixar isso aqui tudo reto. Primeira coisa que eu vou fazer é descontar o valor do meu cós. Então eu vou colocar um cós aqui de 6 centímetros. Então eu vou baixar aqui, porque se eu aplicar aqui em cima, essa calça vai ficar com cós muito alto, a cintura muito alta. Então eu vou descontar para poder costurar depois. Agora eu vou vir aqui onde inicia a curva do quadril e vou deixar o mais reto possível. Essa parte reta aqui vai ser a minha lateral, tá? Que vai se modelar o meu quadril por conta do tecido. Eu tinha marcado aqui a quarta parte da minha cintura, mas eu vou marcar de fora pra dentro. Total da minha cintura dividido por 4. Marquei aqui. Então, essa aqui, esse aqui vai ser o total da minha cintura. Agora eu vou refazer essa curva do gancho, desde aqui de baixo até encontrar aqui a medida nova da minha cintura. Prontinho. Então, eu tenho isso aqui. E vai descer reto. Aqui eu vou separar esse molde. Vou seguir aqui com a barra na mesma altura. Prolongar aqui essa reta, ó. Venho aqui fazendo a parte interna, desde o finalzinho aqui do gancho. Ó, já que eu tenho aqui as minhas duas bases que eu iniciei na mesma altura,
Então, eu posso seguir também aqui essa linha e prolongar pra cá, que eu vou descontar também o gancho da parte das costas. E a mesma coisa eu vou fazer aqui, desde aqui do início da cintura pra baixo, eu vou tirar a curvatura. Vou deixar 22 centímetros de total de circunferência na minha barra, porque é o suficiente pra mim. Daí você pode fazer sob medida, tá? Então, se a minha circunferência total ela é de 22 centímetros, eu tenho que deixar metade pra frente e metade pras costas. Então, 11 pra cada lado. Não posso fazer curvatura na minha lateral, então eu vou fazer aqui pra dentro, na parte interna da calça. Então, aqui é a minha linha nova, né, de quadril. Então, a partir daqui pra dentro, eu marco 12. E eu vou ter que refazer essa minha curva aqui. Vou vir desde a curva do gancho. Mesma coisa eu faço pra lá. Vou deixar a mesma medida, começando aqui da minha lateral. E quando eu fechar as duas peças, eu vou ter a circunferência que eu determinei desde o início. Prontinho. Agora a gente vai cortar isso aqui para poder unir. Já soltei aqui uma das partes do meu molde. E ao invés de cortar as duas sobras, eu vou pegar e já vou unir aqui, olha. Reta com reta. Pronto, uni os dois moldes. Aqui eu já eliminei aquela costura da lateral. A parte de trás ainda faltou ajustar a medida da cintura. Então vem aqui, coloco de fora, da lateral para fora. E refaço também a curva desse gancho aqui de trás. Encontrando com a nova medida da cintura. Pronto, aqui eu já posso destacar o meu cós, que já tá prontinho pra cortar. A gente só tem que identificar aqui quem é a parte de trás. Então aqui, ó, centro costas, centro frente e aqui em cima é a cintura. Pra gente saber que aqui entra a costura. Eu vou cortar esse cós, já que aqui é a minha lateral e não tem costura, eu vou cortar ele uma vez na dobra do tecido na frente. Tá? Então aqui na frente vai ser a dobra e eu vou emendar na parte de trás, já que a gente não tem costura na lateral. Então eu vou cortar aqui, posso cortar duas vezes, na verdade. Que aí a gente tem o cós forradinho. Essa peça aqui eu vou cortar duas vezes na malha. Só que eu decidi que eu quero fazer um detalhe de tule aqui na parte da lateral da minha perna, embaixo. Então na hora que eu vestir essa peça aqui na lateral, eu quero que venha abrindo um tule aqui. Então eu vou determinar aqui uma altura qualquer. Pode ser a partir do joelho, pode ser abaixo. Vou colocar aqui assim, bem a olho. Só pra vocês terem uma ideia, eu botei 33 centímetros a partir da barra pra cima. Aqui na barra, aqui rasgou um pouquinho, tá, gente? Mas não tem problema. Aqui eu vou deixar uma margem do tecido principal. Então eu vou deixar 5 centímetros, vou marcar de fora pra dentro, dos dois lados, que vai ser o meu limite pra acrescentar esse tule. Então eu vou fazer um triângulo aqui, ó. Agora eu vou ligar todos os pontos. E eu sei que esse meio aqui vai ser de um tecido diferente. Olha que lindo, gente. Aqui eu vou cortar duas vezes no tule, que é um pra cada lado. Então eu vou separar esse molde. Então a gente já tem aqui o molde da calça. O molde do topper eu vou usar a base da blusa, já que a gente tá trabalhando aqui com o molde base. Também tem o passo a passo de uma modelagem bem simples aqui no canal. Vou deixar também linkado pra vocês, mas aqui é a base industrial que eu ensino no meu curso. Então eu vou fazer a cópia desse molde, que ele tá até um pouquinho grande pra mim, mas aí depois eu tiro o excesso. No máximo que eu vou fazer é marcar esse ápice da pence, caso eu precise pra alguma referência. Então eu tenho aqui a base da minha blusa. Vou fazer um topper bem simples. Vou começar definindo a altura dessa peça. Eu confesso pra vocês que eu não gosto de... Eu não uso barriga de fora. Então eu vou fazer um topper que seja quase uma blusinha, tá? Então eu vou deixar aqui com 47 centímetros de altura, mas aí você pode colocar o tamanho que você quiser. Nessa altura, ele vai encontrar com o cós da minha calça, então não vai deixar a minha barriga toda de fora, que é o que me deixa desconfortável, tá? Se eu tenho 47 total aqui, que é a medida final que eu quero, eu tenho que acrescentar mais dois pra minha bainha. Como eu tô sem papel sobrando aqui, eu vou deixar isso sinalizado no meu molde, que eu tenho que descer 2 centímetros aqui na hora do meu corte, mas aí você já bota aqui o final. Vou colocar a minha medida de cintura, que é a mesma que eu usei lá pra minha calça. No caso aqui é 17,5. Lembrando que toda a modelagem que a gente faz aqui, que eu faço aqui no canal, é a modelagem sequinha com as medidas finais, não tem margem de costura. Isso você pode acrescentar quando sua modelagem estiver toda pronta, você pode acrescentar um papel por fora, ou fazer como eu faço, que eu acho mais prático, que é na hora do corte você já riscar por fora. Eu acho mais prático. Primeiro aqui eu vou conferir a altura da minha cava, se a da base tá batendo direitinho, com a minha altura de cava, que é de 20. Tá certinho aqui. Então não preciso nem aumentar nem diminuir a minha cava, se fosse necessário eu faria.
Então, aqui eu só vou entrar na minha lateral para ajustar a minha cintura. E aqui, como eu falei, ó, eu vou sinalizar, ó. Eu preciso descer 2 centímetros no corte, tá? Isso aqui vai me ajudar a não esquecer de aumentar o meu molde, ali a minha peça. Aqui eu tenho meu centro frente, dobra do tecido. E aqui o modelo que você vai fazer vai de acordo com o seu gosto. Não tem muita regra. Aliás, não tem regra nenhuma. Você cria da forma que você quiser. Vou definir a altura do meu decote. Lembrando que a gente tá falando aqui de um modelo que a gente vai usar na academia. Então, eu acredito que muito decotado e muito, assim, cheio de recortes, vai ficar desconfortável. Porque você vai baixar, vai pegar peso. E aí pode ser que, né, fique pulando coisa pra fora. Mas aí vai de acordo com o gosto de cada um, né? Eu vou fazer um modelo camisetinha bem simples. Eu gosto de marcar aqui o centro do meu ombro, para poder deixar bem harmonioso. Então vou marcar o meio, vou definir a largura final, vou deixar com 5, então eu sempre jogo metade para cada lado, senão eu vou deslocar muito meu ombro para fora ou muito para dentro. Então vamos deixar bem centralizado. Já marquei aqui a altura do meu decote, deixei 16 centímetros, mas eu preciso botar isso aqui no centro para eu traçar o meu decote certinho. Essa régua aqui é maravilhosa, é a referência 1077 lá no site da Mundial Réguas. Então, ela é boa para fazer várias curvas. Vocês viram que eu usei também na calça. Então, ó, decotezinho redondo. Você pode fazer canoa, V, enfim. Você escolhe. A cava, como eu não vou alterar o tamanho da altura dela, então eu tenho que encontrar certinho aqui com o final que já tá, senão eu vou modificar. E aqui eu já tenho a alteração da minha base. Olha que simples é a gente fazer uma alteração de molde base. Então, isso aqui eu já eliminei do meu modelo. E eu tenho aqui o traçado do meu modelo bem simples. Então aqui eu vou colocar regata de academia. Vou botar assim, tamanho P. Vou indicar aqui o fio na qual eu vou cortar esse molde. E quantas vezes? Uma vez na dobra do tecido, tá? E aqui é o meu molde da frente. Então também vou pegar aqui a base das costas e vou copiar como eu fiz com a da frente. Vou definir a mesma altura. Então, já que aqui eu coloquei 47, eu vou colocar 47 aqui também e deixar pra acrescentar a margem da bainha só na hora do corte. Então, aqui também no meu molde de trás, eu vou sinalizar que eu tenho que aumentar a minha bainha pra não esquecer. Já vou garantir aqui a medida da minha cintura. Aqui, antes de ligar aqui na minha cava, eu tenho que ver se a minha cava tá correta. Então, eu venho aqui, marco aqui uma altura e vejo onde que tá batendo. A cava das minhas costas, ela tá um pouquinho maior, então eu vou subir aqui, olha. Eu tenho que ter no máximo 21. Então, tá vendo aqui? Vou ter que alterar minha cava das costas. Vamos mexer no ombro. Eu tô com o ombro de trás um pouquinho maior também, então eu vou dobrar minha fita pra poder marcar bem certinho no meio. 2,5 pra cada lado, porque o meu ombro total tá com 5. Agora, para refazer a minha cava, eu vou vir aqui do meu ombro novo para minha cava nova e fazer uma curva nova, certo? Então, isso aqui eu já tirei do meu molde. Daqui, agora que eu vou ligar na minha cintura nova. Então, vocês vejam que é bem dinâmico e bem simples fazer isso aqui. Na verdade, essa curva aqui, ela vai me servir só de base, tá? Só para eu ter uma orientação da minha cava correta, para eu não traçar em cima de uma curva errada. Vou fazer costas nadador. Então, o meu decote, ele vai ficar altinho aqui mesmo, né? Porque na parte de trás a gente não mexe muito na altura do decote. Em modelos mais simples. Só tomar cuidado de não fazer bico aqui no centro. E aí eu vou fazer uma curva mais acentuada aqui. Posso usar a mão livre, posso fazer com uma régua mais arredondada, como a curva francesa, por exemplo. Então, ela tem uma curva mais assim, mais redonda, digamos assim, né? Então, assim, gente, não tem muito segredo. O que você pode tirar como parâmetro é mais ou menos a metade aqui da cava. E aí você vai definir o quanto que você quer aqui no seu centro. Eu vou deixar assim, bem a olho, não precisa ter muita medida. Então, vou fazer aqui, depois eu ligo na cava. E vocês vão ver que vai ficar um bico. Esse bico a gente vai ajustar aqui. Então, aqui vocês podem ver que eu arredondei e aí ficou bem certinho. Aqui eu tenho centro costas, dobra do tecido. O meu fio vai ser retinho aqui mesmo, vou cortar essa peça uma vez na dobra do tecido. Lembrando que aqui eu tenho que descer 2 centímetros. Para os acabamentos, eu posso colocar viés, porque a gente vai trabalhar com malha. Mas, para facilitar a vida, a gente vai fazer um acabamento no overlock. Para esse modelo, eu vou usar a malha tecnológica de super microfibra da Digitale Têxtil. Eu já mostrei para vocês a proposta da empresa e todas as malhas que chegaram. Além do link com o cupom de desconto para quem adquirir através desse link.
Aqui eu tenho amostras de todas as malhas disponíveis para vocês. Aqui eu tenho a Oceanic, que é uma malha fina, já mostrei com detalhes no outro vídeo. E aí vocês podem solicitar também essa amostra de tecidos para que vocês possam sentir a textura, ler direitinho para que cada uma é indicada. E todas as malhas, elas vêm com a super microfibra, proteção UV 50+, são antibacterianas e antiodor. Tem aloe vera hidratante para pele. E uma malha que é resistente ao cloro. Essa que eu escolhi para o nosso modelo de hoje é a Active Power. Tem a composição de 79% de poliéster e 21% de elastano. Rende 1,90 m por quilo. Essa malha, ela tem uma base voltada para o segmento fitness. É um tecido mais pesado, com maior compressão, toque extremamente confortável e suave. Ela é ideal para atividade física de alta performance e desenvolvida para produções de leggings, tops, macacões e bermudas para academia. Por isso que eu escolhi essa malha para o nosso modelo de hoje. Então aqui vocês podem conferir como que ela é pesada e uma malha encorpada, olha. E o mais legal é que quando ela estica, ela não perde a qualidade da estampa por ser uma estampa digital. Vou então iniciar a montagem do nosso modelo, colocando a parte da lateral da perna. Marquei aqui em cima a parte que vai ser a minha frente. Vou colocar direito com direito. Cortei essa pecinha aqui, ó, no tule. É uma malha fina, transparente, mas você pode fazer em qualquer malha. É só para dar um detalhe aqui. Vou colocar aqui direito com direito. E na hora de costurar, veja que eu cortei essa parte aqui maior. Vou alinhar aqui na base. Na hora de costurar, eu vou ir e voltar. Então, vou colocar aqui, ó, direito com direito. Vou começar pela base. Como eu tô trabalhando com malha, eu vou usar a minha Ultralock da Singer. Você pode usar um overlock comum ou zigue-zague, desde que não seja para comercializar essa peça, porque o acabamento precisa ser perfeito, tá? A regulagem que eu tô usando para trabalhar com essa malha mais pesada, o ponto vocês podem ver que tá perfeito. Lembrando que a Ultralock, a gente tem essa função de ter uma costura no centro para reforçar. Aqui eu tô usando duas linhas na agulha, um fio e uma linha aqui no final. E aqui nos três primeiros discos eu coloquei no 4 e no último o 6. Então se você estiver usando a mesma máquina que eu, pode usar essa regulagem que vai dar certo para uma malha pesada, tá, gente? É importante fazer o teste no retalho, que a regulagem vai variar de acordo com o material que você estiver usando. O detalhe é não deixar com defeito essa pontinha aqui, a gente manter esse formato de triângulo. Então o que eu vou fazer? Eu vou esticar para poder passar direto aqui na ponta do biquíni. Agora eu vou abrir e vou iniciar minha costura aqui da pontinha mesmo. Puxo bem a pontinha aqui do meu tule. E aqui a gente tem o resultado de como vai ficar na lateral da perna, ó. Costura bem firme. Na hora da prova, eu vou ver se daqui ficou muito largo. Se for necessário, eu entro mais um pouco na costura, porque isso aqui vai ceder, tá vendo? Olha. Mas aí eu mantive a minha margem de costura. Então a gente vai dar sequência aqui na peça, vou fazer a mesma coisa na outra perna. Agora eu vou colocar direito com direito da minha peça e vou fechar os dois ganchos, frente e costas. Agora eu vou fazer isso aqui, olha. Vou abrir e centralizar os ganchos dessa forma aqui. Assim eu já tenho a minha calça na posição certa. Eu só vou unir aqui as duas costuras e vou fechar toda a entreperna. A peça toda fechada. Agora eu vou vestir para ver se não vai precisar fazer nenhum ajuste aqui, apertar um pouquinho mais na perna para ver se isso daqui tá numa largura legal também. Então aqui é a hora da prova antes de colocar o cós. Tenho aqui a minha peça já praticamente finalizada. Fiz o ajuste aqui na parte interna da minha calça, que precisou apertar um pouquinho. Mas de restante tá tudo ok. Aqui tá o detalhe na lateral, que vai ficar na panturrilha. E agora eu vou colocar o cós. Primeiro eu vou marcar aqui onde vão ser as minhas laterais, já que eu não tenho costura. Agora sim eu vou iniciar a montagem, colocando direito com direito. E já prendendo o meu elástico aqui em cima. E aí eu vou costurar esticando ele. Já vou segurar aqui bem no finalzinho pra poder esticar o elástico. Tenho aqui, ó, meu elástico preso ao cós. Vou virar avesso com avesso. Vou abrir a peça, juntar direito com direito e fechar essa abertura aqui, que vai ser o centro costas.
Agora eu tenho aqui essa costura, que vai ser o centro-costas, e tenho aqui o pique, que vai ser o centro-frente. Então, eu tenho as duas bandas marcadas, vou dobrar avesso com avesso. E aqui o meu cós já tá bem certinho montado, ó, com elástico. Vou unir essas duas costuras aqui e vou começar a montagem na minha peça. Lá na hora do corte, eu já marquei aqui quem seria a minha frente, para não me confundir. Então, aqui é a minha parte de trás. Eu vou vestir o cós na peça e vou centralizar essas costuras aqui do cós. Centralizo primeiro aqui. Tenho aqui os dois piques que eu marquei que vai ser o centro-frente. Então, eu vou unir eles dois e vou colocar no gancho da frente, direito com direito, tá? Por fora. Agora eu dou uma esticadinha assim, vou conseguir unir aqui o restante da peça, colocando alfinete para depois passar uma costura. Agora é só passar uma costura em todo o redor. Aqui na frente eu não tenho costura nenhuma, olha, ficou bem lisinho, mas na parte de trás eu tenho aqui a costura no centro das costas, que vai me ajudar a identificar o lado certo da peça. E aqui o elástico, tá? Agora, na bainha, eu tenho a opção de fazer a bainha na galoneira, mas pra quem não tem, eu vou dar uma opção aqui de fazer um acabamento no overlock. Então eu cortei aqui uma tira, no mesmo sentido que eu cortei todas as peças, com uma largura de 12 centímetros. Então eu vou pegar essa peça aqui e vou ver quanto que eu vou precisar pra poder fazer uma palhinha aqui pra barra da minha calça. Já fiz esse acabamento na calça Comfy, que eu mostrei em um dos tutoriais do Júlio Todo Dia. Primeiro eu vou dobrar direito com direito. E vou fechar esses dois lados menores. Então eu tenho aqui as minhas duas peças fechadas. Vou dobrar avesso com avesso, para que eu tenha o lado direito da peça dentro e fora. Vou virar aqui a minha peça pelo avesso, para ficar mais fácil de encaixar. Vou unir essa costura aqui do entrepernas com essa costura aqui de união. Com a parte da dobra para dentro e a parte aberta para cima. Então eu só vou introduzir e casar as costuras. Agora é só passar um overlock aqui no contorno e fazer o acabamento da barra da calça. E olha só que fácil fazer esse acabamento de barra. Fica limpo dos dois lados. Nossa calça tá prontinha. Pra começar a confecção da blusa, a gente vai colocar aqui direito com direito. Fechar os ombros e as laterais. Fechei um ombro, o outro eu vou deixar aberto pra poder fazer o acabamento do decote. Nas laterais, é importante deixar uns 2 centímetros ainda aberto pra gente também fazer o acabamento da cava. Pronto. Aqui a gente já consegue ter uma noção de como que vai ficar a nossa peça. Eu cortei aqui algumas tiras, no mesmo sentido do corte de todas as peças, ó, esticando assim, normal. Vou dobrar avesso com avesso. Aqui eu deixei um dos ombros abertos, justamente pra gente fazer o acabamento aqui depois. Vou começar aqui por esse ombro aberto, colocando pelo direito. E aí eu vou dando leves esticadinhas, pra poder o meu decote não ficar esgaçado nem caindo, abrindo muito. Então a gente vai ajustar o decote dando leves puxadinhas na hora da costura. E aí a gente contorna tudo. Agora é só fechar essa abertura que ficou aqui na lateral, direito com direito. Tenho aqui a minha blusa, meu top, finalizado. Então, ó, tenho todos os acabamentos aqui colocados no overlock. Como eu falei, é uma opção para quem não tem a galoneira, tá? Então, eu quis apresentar para vocês essa opção. Aqui na barra, eu poderia fazer a mesma coisa, pegar um pedaço do próprio tecido e acrescentar aqui. Mas eu acho que vai ficar uma coisa muito pesada, vai encontrar pala com pala. Então a minha calça já tá com um cós bem grandinho, vai ficar pesado. Então pra ficar uma coisa mais harmoniosa e não dar tanto volume aqui na região da barriga, essa etapa aqui eu vou fazer na galoneira. Então eu vou virar 2 centímetros, eu já fiz a prova, vi a altura ideal pra encontrar com a minha calça, pra não ficar nem muito curta, nem por cima do cós. E aí eu vou virar de 2 a 3 centímetros aqui e bater essa costura na galoneira. Mas aí fica a seu critério. Poderia deixar de
de vir aqui e agradecer a vocês por todo o carinho, todas as mensagens lindas que vocês enviaram no último vídeo do anúncio do Daisy Costa Academy. Se você está chegando aqui agora, não está entendendo ou não assistiu esse vídeo, vou deixar linkado aqui na descrição para vocês, mas eu vou falar aqui rapidinho. Nós abrimos nosso espaço aqui no Rio de Janeiro com cursos presenciais de modelagem, costura e outras artes manuais. Então, se você é do Rio, quer se tornar o nosso aluno, quer aprender essa arte maravilhosa de costura, de modelagem, se capacitar, se aprimorar, se inspirar e criar, não deixe de acessar modemoldes.com/academy e garantir a sua vaga. A procura está sendo muito grande, muita gente está entrando em contato. Para você não perder a chance de participar logo das primeiras turmas, a sua matrícula tem que ser efetuada até dia 30 de setembro, tá bom? Então, se você tiver alguma dúvida, quiser saber de todos os cursos disponíveis, o que está incluído, onde vai ser os nossos cursos, entra no site modemoldes.com/academy e entre em contato para se informar de todos esses detalhes. Então, lá no site tem um formulário, você pode se inscrever para poder estar recebendo as atualizações de quando tiver cursos novos e todas as informações necessárias. Ressaltando que todas as nossas turmas serão reduzidas para que cada aluno tenha a atenção necessária individualmente para que aprenda e se desenvolva da maneira que precisa. Então, não deixe de entrar em contato e corre para fazer a sua inscrição. Comenta aqui embaixo também o que você achou desse vídeo. Não esquece daquele nosso combinado de deixar o teu like e compartilhar para que o nosso canal continue crescendo, tá bom? Beijo no coração, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!